Cada vez mais. Tu não tem mais lugar pra botar, cara. Não tem mais. Eu já mostrei algumas, mas não tinha tanto assim. Agora tu exagerou, cara. Olha o cotovelo dele. Que isso? Esse aqui é novo. Esse aqui é novo. Mais ou menos, né? Não tem mais lugar. O cara tatuou o corpo inteiro. O cara é que ele aproveita que às vezes ele tá... Fica com preguiça de comprar revista em quadrinho pro filho dele ler. Aí, tá aí ele mesmo desenha, escreve, né? E aí o garoto já fica lendo. Teu filho tem quantos anos? 4. Ele deve te achar punk pra caramba, né? Não? O bem curte também. Mas ele bota aquelas de colar. É, aqui é que a gente tem, aqui a gente tem ali, ó. O Flavinho Haribo ficou fazendo tatuagem nos baixinhos e ele se amarra. Mas esse daí dói pra caramba. O cara é maluco. Se amarra, sente dor. Tudo bem com vocês? Tudo ótimo, graças a Deus. Estamos começando esse ano de 2000 aí com a força total. Bom, gente, né? É, e a gente lançou um disco que a gente está muito feliz. A gente agora está viajando o Brasil todo, mostrando. E vai ser muito bom poder passar esse ano todo fazendo isso. Pode vir quente que eu estou perdendo. Que beleza! Gostei! Boa sorte pra vocês, viu? Pra sucessão você mesmo. Legal. Obrigado. Parabéns. Valeu!